Karela Sanana Guzmão, Aloação Solidariedade para Vítima Incêndio e a Quarentena a Tacitolo. Rafunha acontece incêndio e a Loro Ronolo Recintolo, fula em fevereiro, mais ou menos Tucuhito Cala e a Quarentena Tacitolo, aldeia Terra Santa, Sucumadohi, nebe resulta comunidade ne uma a Ihanhoto, Nossa San Umalaran, la Consegue Salva, nune halo líder carismático Karela Xanana Guzmão, tun direita halo ação solidariedade no mos hodi hare vítima sira ne condição. Agora nem me vai no meio. Servai a mina para atender, eu, mina de 8 anos, é, mordando lá toca, mas. Aí me era gudilar, né? Gudihumbar, gudihambar. Fai o neto, né? E né, ursida, imi, haré família, né? Se falta carne, mas depois se haré falta. Haoré, nesse imi, tu vai. Sabão, guiona, mas depois imi, costa o seida. Cosa o Lima de Tabo? Cosa o Lima de? Ah, Cosa o Lima em Vítima incêndio, Ciro agradece ao líder carismático, nebe apoio ona sasang ne cidade básico, tamo bele hakman ona sira ne sofrimento, nebe dadaune sira enfrenta ela. Primeiro, a mim, o seu governo, nomos parte relevante nebe, maquia laran lua, que é solidariedade ba ami. A minha, junto primeiro, ma fatin seguro ba ami. E com novos documentos, a minha cara, porque nós somos estudantes e os documentos serão velados, a minha cara, minha processo é a lei. Isso é a parte, isso é um relevante para a parte de Iraque. Os documentos serão velados e vamos fazer bem a minha cara. O governo que está a nós, fazer bem a minha cara, a minha muda, a fazer bem, seguro, não. Bele facilitar a minha mensagem, bele a halar a minha vida negócio para turno. Consciência para a banana, tamba be a minha terra, se será ainda né? A minha banana com a banana dada, a minha mate a banana escote. A minha carreira para a banana, tamba a banana, cuidado a mim, porque a banana. Tamba be abonana ai sura haha ai sura saida saida ba ami ambere agres ba amna abonana liga dubara ka agradece tamba ami hetano na fatin dena be ba abonana lor me ami tau fatin dene asan ami mak bitima be uma be sasan ahi han ho tu henba sai lor de tropa islolon de ami so agradece ba abonana ohin loron lor ami metau han. Ao foi distribuído sem necessidade básica, Xanana Guzmão mos ham meu dia hamuto com vítima no lori labarixira ba passeio. Total vítima incêndio hamuto com macain limanolo, o total população atos ruaresim, husi número ne umacain tolonolo resim walo provisório hela ia ex heliport bairupite, no família umacain sanolo resim rua hela ia quarantina tacitolo. Laura Xavier, David Gonçalves, GMN.